Salve, salve, guerreiros e guerreiras! Sejam todos muito bem-vindos a mais um evento especialmente preparados para você que vai, tenho certeza que isso vai acontecer, ser aprovado no concurso do INSS. Então, para que isso se concretize, vamos intensificar os nossos estudos aproveitar cada momento, cada minuto, cada segundo para otimizar ainda mais a sua preparação. E eu, professor Fernando Maciel, e toda a equipe do Gran Curso Online estamos aqui empenhados para a concretização desse grande objetivo. E por isso, vamos dar continuidade ao nosso projeto reta final. Estamos aí chegando cada vez mais próximos à tão esperada prova do INSS. É o momento de dar aquele sprint final na sua preparação, aqui lapidar aqueles aspectos que ainda necessitam ser aprimorados e certamente isso vai contribuir. Para a concretização do seu grande objetivo. Como de costume, vamos utilizar ferramentas tecnológicas extremamente avançadas, e vocês sabem, estão ficando deficientes, capilares de saber, que vamos utilizar mais uma vez a câmera reversa, de modo que, a qualquer momento, surgindo alguma dúvida, alguma incompreensão, querendo aqui compartilhar com a turma, basta levantar a mão. Claro que não pode falar todo mundo ao mesmo tempo, aí vira bagunça. Então, levante a mão que eu concedo a palavra e todos vocês vão poder se manifestar. Ok? Aqueles mais tímidos, assim como eu, se quiserem participar no modo analógico por meio do chat, também fica o convite, está à disposição de vocês. E lembrando a profecia que Mãe Diná me confidenciou: o nome que aparecer nesse chat vai estar na relação de aprovados do Diário Oficial. Então, sabe que Mãe Diná está fazendo se aqui no nosso chat e também colocando lá no Diário Oficial e ela me disse mais uma informação importante. Ela vai fazer o Ctrl C, Ctrl V, mas ela vai observar a ordem para aqueles que deram like. Então, se der like, a chance de aparecer numa classificação melhor está mais forte. Então, não custa nada contribuir aí, até porque vocês sabem que é o like que vai determinar a duração da nossa aula. Me falaram que eu iria iniciar agora a nossa reta final, a partir das 9 horas da manhã. A minha próxima aula com vocês vai ser às 8 horas da noite, ou seja, eu posso ir até umas 19 tranquilamente, porque daí depois eu faço um lanche, janto, e aí depois a gente retoma as aulas. Então, se tiver bastante interação, participação na câmera reversa, no chat, like especialmente, então podemos garantir aí a amplitude da nossa aula, ok? Vamos ver os nomes de alguns dos aprovados no concurso. Temos aqui, bom dia para Caíque Santos, Marden José, Carol Carvalho, Deise Macedo, Vitor Almeida, Débora... Carla Santos, Tatiane, Citri, Ciane, Angélica, Ana Carla, Nab quem mais aqui? Jonas, Atila, também Andy, Metalhead, Dalila, quem mais com a gente aqui? Gabriela, junto também aqui está o Matheus, que está dando suporte aqui junto por parte do GRAM, a Rivânia, também Dalila, quem mais que eu não falei ainda? Felipe, Edivânia, Catiuzzi, Vitor, também aqui Darismar, é isso mesmo, Tarsilene Maciel, olha o nepotismo, pessoal quem mais com a gente aqui, Márcia também está com a gente, também Fabiana, Felipe Souza, Luan Wolf, Ana Paula, Ricardo Lemos, Ivanes Carlos, também Anabelle, da mesma forma Ilza, José Leandro, o Leonardo Santos, quem mais com a gente aqui que eu não falei ainda, deixe-me ver, aqui está todo mundo aqui, Ravena está com a gente também, Ricardo Lemos, Joyce Gabriele também, já temos mais de 600 pessoas assistindo, Valdízia Ângela. Também com a gente a Ellen Cristina, também Eldiana. A Sandra está com a gente também, quem mais aqui? Carciele, também a Lélia Augusto, Albaniza, Jonas. Quem mais aqui? Renata, juntamente aqui com a Joyce e Gabriele. Deixa eu ver que eu não falei ainda, para não garantir a aprovação duplamente para vocês. O Paulo Mesquita, Jéssica Isabel, Ana Carla. Também a Adriana Duarte está com a gente também aqui. Quem mais? O Nean Souza não, A Neã Souza. Danilo, quem mais com a gente aqui? Deixa-me ver. Vitor, Selma, também acabou de entrar aqui. Eu vi Fernando, Fernanda Isabel, Marli, quem mais aqui? Débora, Ben, Z Zarli, quem mais com a gente aqui? Pessoal, Vanessa Lopes, Jonas, quem mais? Glauciele, Terezinha, também está com a gente aqui. Marli, Cristina, Adriana Duarte. Larissa, Juan, Mayra, Alexandre. Então sejam todos muito bem-vindos. Vamos interagindo aqui e aproveitem também para utilizar o modo analógico, que é o nosso chat, ou o modo digital, que é a nossa câmera reversa, para interagir e tornar esse nosso debate mais profícuo para o seu conhecimento. Eu vi que algumas pessoas perguntaram, professor, cadê o material? Não tem material ainda. Por quê? Porque eu quero que você simule em condições reais de prova. Até porque se vocês tiverem acesso ao material, lá no finalzinho vai ter a resposta. E eu conheço o meu eleitorado, vocês vão direto na resposta. Isso vai prejudicar o grau de aprendizado de vocês. Então se é para errar, que seja agora, no nosso treino, no, na nossa reta final, porque a hora de acertar vai ser a hora de realizar a sua prova. Então não se preocupe, então logo a gente vem a concluir. Aqui a gravação desse projeto, vamos disponibilizar esse material para vocês. O que importa é que agora abandonem aquilo que vocês estão utilizando agora, muita gente aí repleto de material, com a hiene aberta, com o vadimé, com o Dugan. fecha tudo, faça de conta que você está apenas aqui com a sua caneta, aquela que vai agregar elementos sensoriais, e respondam de acordo com a sua consciência. Agora é você e Deus, chega de material, vamos simular condições reais de prova. Ok? Estão preparados? Alguma dúvida? Deixe-me ver se surgiu alguma coisa aqui. Então, já temos aí mais de 800 pessoas assistindo. Muito bem. Pergunto aí a vocês como estamos de like, porque é isso que vai determinar. O tempo de duração da nossa aula. Pouco like, pouco tempo, muito like, muito tempo, então depende de vocês, não depende de mim, já avisei, meu próximo compromisso vai ser apenas às 20 horas, a aula que nós vamos ter o treinamento intensivo, todo mundo convocado, mas podemos estender essa reta final até às 19 horas. A gente pede um iFood, vai almoçar aqui corrigindo questão, não tem problema, o que importa é que nós vamos garantir a aprovação de todos vocês, ok? Então, sem mais delongas, vamos para a tela dar início a nossa reta final para o INSS, abordando Seguridade Social comigo, professor Fernando Maciel. Aquele que ainda não está seguindo minhas redes sociais, fica o convite, está aqui, perfil no Instagram, canal no Telegram e também no YouTube, Pro Fernando Maciel. E vamos fazer referência àquele que garante aqui o meu ganha-pão, o meu patrocinador, Gran Cursos Questões, de onde extraímos todos os questionamentos utilizados aqui nos projetos do Gran. Ok então vamos começar resolvendo algumas questões aí do 17o simulado realizado no ano de 2022 aqui está o código da questão junto ao nosso patrocinador. vai dizer o quê? o Marcos Lima ele é segurado do regime geral e em virtude de um problema cardíaco veio a falecer deixando como dependente sua esposa Luísa, de 50 anos e seus filhos João de 20 anos e Maurício de 14 anos. Considerando a condição de invalidez do filho caçula, a renda mensal do benefício será calculada com base no coeficiente de 100%. Porém, quando João completar 21 anos de idade, a sua cota, 10%%, será extinta e não reverterá em favor dos demais dependentes. De modo que a renda mensal da pensão será recalculada e passará a considerar o coeficiente de 90%. Então, vamos ver aqui. Já temos aqui votos proferidos. Deixe-me ver quem assume a relatoria. Desembargador Fábio Henrique indicando que está certo. Vitor Ferreira acompanha a relatoria. e José também. Entretanto, Mari, Márcia Nascimento abre a divergência, dizendo que poderia estar errado. Quem mais? Também aqui. Jean, Cléria diz que está certo, Madden reforça o seu entendimento, porém, vejo aqui que Ellen Cristina diz que está errado, Rafael Guzmão também reforça a divergência, ou seja, não temos uma unanimidade. É um C, é um E, é um C, é um E. E deixe-me ver aqui, está começando a ter mais indicação de que o item estaria errado. Será? Vamos ver o que disse a banca. A banca disse que está. Errado, pessoal. Estamos falando aqui de uma das novidades da reforma previdenciária, ou seja, faz parte da pirâmide de Fernandelsen. Estamos falando do novo critério de cálculo da renda mensal do benefício de pensão por morte. Ou seja, morreu um segurado, ele vai deixar uma pensão por morte para os seus dependentes. Como vai ser o cálculo? Nós partimos de 50%, que é a cota familiar, acrescido de mais 10 pontos percentuais para cada dependente. Então no caso aqui, o Marcos, que era o segurado, ele faleceu. Ele deixou a sua esposa, que é a Luísa, um dependente. Deixou um filho que é o João, dois dependentes. E deixou o outro filho caçula, Maurício, 14 anos. Então temos três dependentes. Qual seria o coeficiente em regra utilizado nesse caso? 50 de cota familiar mais 30. 10 da Luísa, 10 do João, 10 do Maurício, ou seja, 80%. Porém, esse é o critério genérico, porque há uma previsão específica dizendo o seguinte: se houver um dependente inválido ou com deficiência mental, intelectual ou grave, aí a gente esquece esse critério 50 mais 10 e aplica logo o percentual de 100%. Então, como o enunciado falou que tinha um dependente inválido, que era o filho caçula, que o nome dele é Maurício, de 14 anos faz com que a renda mensal dessa pensão seja de 100% da aposentadoria recebida por Marcos Lima ou da que teria direito a receber se fosse aposentado por incapacidade permanente. Então, o coeficiente é 100. Qual que é o erro da questão? Dizer que o fato de um dos filhos, no caso aqui é o João, que completou a maioridade previdenciária de 21 anos, iria acarretar a redução desse coeficiente. Não. Enquanto tiver um, um dependente com deficiência ou inválido, nós vamos continuar mantendo o percentual de 100%. Por mais que o irmão aqui do, do Maurício, seria o João, completou 21, não interessa, não vai reduzir. Essa redução da cota só vai ocorrer naquele critério 50 mais 10, quando não há dependente inválido ou com deficiência. Então vamos reformular aqui o enunciado. Fazendo de conta que tem um segurado, que tem três dependentes, nenhum deles é inválido ou com deficiência. Qual seria a renda mensal? 50% cota familiar, mais 30%. 10 da viúva, 10 do primeiro filho, 10 do segundo filho. Então, somando 80%. Aí, um dos filhos, que é o João, completou 21 anos. O que acontece? A cota dele se extingue, ou seja, os 10% dele se extingue e não reverte para os demais dependentes. Essa é uma novidade da reforma. Porque antes de 2019, quando um dependente perdia a sua cota por morrer ou por ter alcançado a sua maioridade previdenciária, o valor seria revertido em prol dos demais dependentes. Agora não acontece mais, fica para o INSS. Então, quando o filho completa 21, ele deixa de ser dependente, e os seus 10% não vai ser mais somado. E aí, o que temos que fazer? Recalcular. No caso aqui, um dos filhos alcançou a maioridade. Então, nós vamos recalcular partindo de 50% de cota familiar mais 10 da viúva, mais 10 do filho de 14 anos, ou seja, passa a ser 70%. Porém, esse critério, ele é a regra geral que tem uma exceção. E a exceção é quando há filho deficiente ou inválido, e aí o critério vai ser sempre de 100%. Independentemente do número de dependentes, independentemente de eles virem a alcançar a maioridade previdenciária ou perderem a condição de dependente, Havendo um inválido ou com deficiência, automaticamente isso vai manter a pensão em 100%. Ok? Então, vamos aqui buscar apenas a fundamentação normativa. Está dizendo o quê? Ah, artigo 23, parágrafo 2 de quem? Da reforma previdenciária, emenda 103. Na hipótese de, de existir dependente inválido. E o que que o tal do, é o nome dele, é aqui o caçula, me perdi, cadê, meu Deus do céu, Maurício, tá aqui ele, Maurício, 14 anos, ele é inválido. Então, nesse caso, ou então se tivesse deficiência intelectual, mental ou grave, o valor da pensão será equivalente a 100%. Não há que se falar em redução desse 100% em virtude de ter aqui um dos outros dependentes alcançado a maioridade. E aí, o que diz? Quando não houver mais o dependente inválido ou com deficiência, aí é que nós vamos recalcular esse benefício. Ok? Então, vamos pensar na terceira hipótese. Temos essa família, segurado e três dependentes, esposa e dois filhos. Um dos filhos é inválido, o que acarreta o cálculo de 100%. Porém, o que acontece? O filho inválido morreu. E agora, não tem mais dependente inválido. Então, o que nós vamos fazer? Aí nós vamos esquecer o critério especial e adotar o critério geral, 50 mais 10, e calcular a pensão. Ok? Então, deixe-me ver se ficou bem esclarecido. Eu vi aqui o pessoal agora sim, entendi. Muito bem, Uma pergunta que... Esse 100% é somente para o dependente com deficiência ou para todos? Interessante essa pergunta. Ela... Esse percentual vai ser dividido em partes iguais entre todos os dependentes. Então, não é apenas esse filho caçula inválido que vai ganhar o 100%, é para todos. Então, todos os dependentes se favorecem na hipótese de haver um deficiente ou com invalidez. Não é só para ele, é para todos. Muito interessante essa pergunta aqui. Vamos ver, mais alguma dúvida? Deixa aqui. Ah, aqui é a pergunta do Jack. Uh, se o falecido deixar uma viúva e um filho inválido, e um filho inválido perceba 100%, e a viúva ficaria sem nada? Hum, não, é a mesma pergunta anterior. Nós vamos dividir em partes iguais esse benefício. É o que determina a legislação previdenciária. Então, vamos fazer de conta que a aplicação do percentual de 100% sobre a aposentadoria que o segurado estava recebendo no momento em que veio a falecer acarretou em 3 mil reais. Aí, como é que fica? Tem a esposa, a viúva e o filho inválido. Divide em partes iguais, 1.500 para cada um. Ah, mas foi o filho inválido que deu motivo para a aplicação desse percentual. Tudo bem, é só para fixar o coeficiente. A divisão é em partes iguais, ok? Então, vi aqui que muita gente errou, mas como é a primeira questão, estamos aquecendo as turbinas, vou poupá-los nesse momento, até porque vocês possam fazer aí um alongamento, aquecer a musculatura, para agregar elementos sensoriais ao processo de aprendizagem, ok? Então, já respondi essa pergunta. Se o filho falecer, a, volta, a cota volta a ser 50 mais 10, aponta a regina. Exatamente. Se o filho inválido ou com deficiência, que gerou o cálculo diferenciado de 100%, deixar de existir, ou então, ele foi agraciado com um milagre, Pá! superou a invalidez, perdeu a deficiência, então ele não é mais inválido, ele não é mais deficiente, uma pessoa com deficiência. Daí, recalcula tudo de novo. O que importa é que o 100% só se aplica se tiver dependente inválido ou com deficiência. Que pode ser o filho, que pode ser a mulher, não interessa, ok? Deixe-me ver aqui mais alguma outra dúvida, creio que está, por enquanto, tranquilo. Começamos, aqui foi a pergunta da Simone: se e se? Partícula escolheu E se? Lascou. Né, se o falecer o filho deve ser inválido, aí adota o critério comum 50 mais 10, tá bom? Mas cuidado, pessoal, por que, que eu digo isso? Ó, se a mãe morrer, também não vai ter influência, porque tem o filho inválido, que vai gerar aqui a manutenção do percentual de 100%. Mas por que, que eu quero chamar a atenção de vocês? Porque se vocês forem estudar pela Lei 8213, ou, até mesmo, se estiverem estudando o regime próprio lá pela lei 812, 90, vai ter a informação de que falecendo ou deixando de existir um dependente, reverte a cota para os demais. E isso, como diria o filósofo contemporâneo Padre Quevedo, não existe mais após a reforma da Previdência. Não há reversão de cota. Din, din, o dinheirinho fica com o INSS, no caso, do Regime Geral de Previdência Social. Então, esse dispositivo da lei 8213, que diz. Que reverte a cota em favor dos demais, não foi recepcionado pela reforma. Ok? Então aquecemos as turbinas, podemos ir para a próxima. Vamos ver se temos, teremos aí um número maior de acertos. Vamos para a questão de número 106: o direito ao salário família cessa automaticamente no dia seguinte, ao da data do aniversário de 14 anos do filho, exceto se inválido. Então, quero saber de vocês se o item 106 está certo ou errado. Já tenho aqui desembargador Kaique Santos dizendo que está errado, no que é seguido por Felipe Souza, também Diego Gomes. Quem mais aqui? Ellen Cristina acompanha a relatoria. Vinícius também, Daniela. Deixe-me ver. Fábio Henrique abre a divergência, dizendo que poderia estar certo. Entretanto, Vitor Ferreira aqui acompanha a relatoria. Quem mais aqui? Lucas Andrade também, Francisco. Então, está se formando uma unanimidade. Quer dizer, unanimidade, não, maioria, porque temos divergência na questão de número 106. Vamos ver o que a banca disse. A banca disse que o item está errado. Como assim está errado? Por quê? O salário família não vai ser cessado no dia seguinte ao aniversário de 14 anos. Não é assim, pessoal. Não é cantar parabéns à sua para e velhinha e lascou, não. É no mês seguinte que vai gerar a cessação desse benefício. Querem ver? Então, aqui está. Regulamento da Previdência Social, artigo 88 trata do benefício de salário família. Aquela exorbitante quantia de pouco mais de 50 reais que não dá nem para comprar uma peça de picanha. E vai dizer o quê? No inciso segundo, quando o filho enteado ou menor tutelado completar 14 anos de idade, exceto se for inválido, quando vai cessar, vamos botar destaque visual, se possível, cores piscantes, me avisem aí pelo chat, por gentileza, se está piscando, a contar do mês seguinte a data do aniversário e não do dia seguinte. Quem disse isso? Quem disse isso, o decreto 10410, o novo regulamento da previdência social e, consequentemente, integrando aqui a nossa pirâmide de Fernandes. Vamos falar desse benefício, salário família, que teve alterações relevantes introduzidas no ano de 2019 e 2020. Então, um benefício que certamente vai ser objeto de cobrança na sua prova. Então, primeiro, uma peculiaridade, ele não é um benefício substitutivo da renda. Ele é não, um favorzinho que se dá aquela quantia de 50 reais pelo fato do segurado ter um filho. Na verdade, ele nem tem aí todos os requisitos de um benefício previdenciário. Qual é o risco social que ele está tutelando? É, está tutelando uma idade avançada, a morte, ou o fato de você ter um filho menor de 14 anos? Qual é a contingência? Qual é o risco social? Nenhum. Mas ele existe, tem fundamento lá no artigo 7o da Constituição, rol de direitos sociais trabalhistas, e está previsto também no 201, então vamos reconhecer a ele. A natureza previdenciária. Mas por não ser substitutivo da renda, ele pode ser pago abaixo do salário mínimo. E de fato é pago bem abaixo do salário mínimo, tanto que já adiantei para vocês a minha crítica social em relação a esse benefício que não dá para comprar nenhuma peça de picanha, não, pessoal. Por mim a gente podia abandonar a moeda real e fixar no Brasil picanha. Então, quantas picanhas custa isso? Custa cinco picanhas. Vou comprar um carro de 200 picanhas. Então é assim que a gente deveria tratar. Aqui a nossa moeda no Brasil. Mas, como a minha, a minha opinião não é, não é importante para nada, vamos ficar com o real. Então, temos lá esse benefício concedido para aquele segurado que tiver um filho de até 14 anos. Qualquer segurado vai ter jeito? Não, porque tem que ser empregado, doméstico ou avulso. O que, que eu estou dizendo com isso? Que o contribuinte individual não tem direito a receber o salário família. Olha que interessante, tá lá o eletricista, o encanador. O vendedor de pipoca que é um ambulante que é um trabalhador autônomo e consequentemente um contribuinte individual Se tiver um filho menor de 14 anos não ganha o benefício porque apenas algumas modalidades seguradas é que fazem jus. Segundo todos os empregados segurados empregados avulsos domésticos fazem jus a receber, o salário de família? Não, porque em virtude do princípio da seletividade nós vamos priorizar a proteção previdenciária para os mais necessitados, de modo que apenas os segurados de baixa renda é que vamos fazer jus a esse benefício. Então tem lá o segurado empregado, quanto ele ganha? R 6 mil reais, ,00, ou seja, quase no teto do regime geral de previdência. Ele vai receber o o salário da família? Não. Ah, mas ele tem 12 filhos menores de 14 anos. Não interessa, ele não vai ganhar, porque ele não se enquadra no conceito de segurado de baixa renda. Outra peculiaridade muito relevante que está lá na IN 128. O segurado ele é empregado? É, e ele tem vínculos concomitantes, ele tem dois empregos. De manhã ele trabalha para uma empresa, à tarde ele trabalha na segunda empresa. Vamos dizer que ele ganha R$ 1.300, de manhã, R$ 1.300 à tarde. Ou seja, tem dois empregos, duas remunerações. Ele é um segurado de baixa renda se eu considerar apenas a remuneração da manhã, porque está acima do salário mínimo e abaixo da limitação de baixa renda. E também ele é um segurado de baixa renda se eu considerar apenas a remuneração do emprego da tarde. Porém, isso não cabe, porque eu tenho que somar as remunerações e aí verificar se ele se enquadra no conceito de baixa renda. Ok? na hipótese, por exemplo, de marido e mulher trabalharem sem segurados empregados, ambos na condição de baixa renda e terem um filho menor de 14 anos, cada um vai receber a sua respectiva cota, OK? E o detalhe que foi colocado aqui na questão, o filho completou 14 anos. Completou 14 anos aqui no dia que dia hoje, meu Deus, dia 16 de novembro. Então amanhã para de pagar o salário Não, no mês seguinte. Em dezembro é que vai cessar a cota do salário família. Ok? E detalhe importantíssimo que eu já vi gente colocando aqui, que em relação à possibilidade de pagar o salário família para um filho além de 14 anos, se aplica apenas no caso de invalidez. O que, que eu estou querendo dizer para vocês? Se o segurado de baixa renda tem um filho maior de 14 anos com deficiência mental, intelectual ou grave, de acordo com a legislação, ele não ganha o salário família, porque aqui está referido apenas inválido. Querem ver? Vamos para a tela, está aqui, de até 14 anos, exceto se for inválido. Não está referindo aqui a situação de deficiente, ok? Então, cuidado, porque invalidez e deficiência são hipóteses de prorrogação do vínculo de dependência, por exemplo, para aqueles que têm mais de 21, filhos e irmãos com mais de 21. O filho tem 31, ele pode ser dependente se for inválido ou deficiente? Sim. Agora, o filho para gerar direito a benefício da família tem que ser até 14 anos ou inválido. O deficiente está fora, ok? Então fizemos aqui uma ressonância magnética com contraste sobre o benefício da família e Mãe de me disse que vai cair questões sobre o salário-família na sua prova e tenho certeza que você vai garantir pontos importantes para a sua aprovação, ok? Vamos ver se temos alguma... Outra questão em relação a essa temática, deixe-me ver aqui. A ah, portaria está dizendo o valor, vocês estão colocando aqui o valor exatamente de baixa renda. Uhum, deixe-me ver aqui. Ah, uma pergunta. Não vai se incorporar ao salário e benefício essa remuneração? Aqui é para. Reclusão. Tem direito a salário e família? Não há vedação. Aqui, mais de um filho menor de 14 anos. Duas cotas. Vamos arredondar nossa conta aqui. A cota salário família é R$ reais O segurado é empregado, baixa renda, tem dois filhos. Gêmeos. Univiterinos. É assim que fala. Igualzinho. E aí? Ganha duas cotas do salário família. Ok? Vamos ver aqui. Quem mais? Temos alguma outra pergunta? Uh, se eu a, pergunto a naquela pergunta se eu vou para o evento presencial no Rio. Vocês têm alguma dúvida? Óbvio que sim. Estarei lá. E aqueles que não tiverem a possibilidade por residir em outro local, não se preocupem que será transmitido ao vivo pelo YouTube. Queremos a audiência máxima e todo o Brasil acompanhando a nossa revisão de véspera que vai ser realizada lá no Rio de Janeiro, ok? Aqui, Carol, tá dizendo que o som está baixo. Sério? Eu estou gritando aqui, eu estou quase roco de tanto falar alto. Sério, dá uma olhada no seu volume aí, ver se tá legal, se tá funcionando bem, ok? Tudo tranquilo? Aham... Uhum. Exatamente, José, salário família só para segurado de baixa renda. Até pode cair na sua prova. A exigência do enquadramento de baixa renda do segurado para fins de salário família decorre do princípio da seletividade. Nós temos que priorizar a proteção tanto dos riscos sociais quanto das pessoas mais necessitadas. Então é o princípio da seletividade que justifica selecionar por que, que eu só pago para o empregado e não pago para o contribuinte individual. Por que, que eu só pago para o empregado de baixa renda e não pago para o empregado de alta renda? O princípio da seletividade, ok? Então, vamos seguir aqui o pedido do Matheus, cadê a chuva de likes, pessoal? Estou recebendo aqui no ponto, aqui a produção está me informando, professor, o, o índice de like está baixo, nós vamos ter que cortar, se prepara, acelera aí, então, pessoal, preciso da ajuda de vocês, e aproveitem que ainda não é Pix, por enquanto é like, pessoal, então aproveita, é só contribuir aí com a digitação naquele joinha que vai man manter a nossa aula, ok? Tudo tranquilo? Vamos lá, vamos para mais, temos mais questões, preparei 150 questões para essa reta final. Vamos então para a questão de número 107. O segurado especial que pretender uma renda maior do que o salário mínimo pode contribuir facultativamente com uma alíquota de 20% sobre o salário de contribuição que venha a eleger, observados os limites mínimos, salário mínimo e máximo teto do regime geral de previdência social. Quero saber de vocês se o item 107 está certo ou errado. Tempo. Deixe-me ver aqui. Desembargadora Daniela Ferreira abre a relatoria dizendo que o item está certo. Todavia, desembargador Fábio Henrique abre a divergência dizendo que está errado. Marden José acompanha a relatoria, seguido por André Aparecido. Fabiana Oliveira também. E quem mais aqui? Pietro diz que está certo. Helen Cristina, Amanda também está se formando uma maioria indicando que o item está certo. Então, vamos ver se o entendimento de vocês está correto ou não, como diria Caetano Veloso, a banca disse que o item está muito bem, a maioria está com a razão. Então, estamos tratando aqui de um segurado especial, certamente. Uma, um tema que vai ser objeto de cobrança na sua prova, porque tem ocorrido muitas alterações normativas e também jurisprudenciais em relação a esse trabalhador rural de economia familiar, a esse pescador artesanal, que também se equipara a segurado especial. O que está dizendo? Segurado especial pode contribuir facultativamente quando quiser uma renda maior do que o salário mínimo. Isso é verdade. Por quê? Nós sabemos que o Segurado especial é obrigado a recolher contribuição. Porém, ele não vai recolher contribuição sobre a folha salarial, porque, via de regra, ele sequer tem empregados, que trabalha em regime de economia familiar. Como se dá a contribuição, o financiamento da seguridade por parte do segurado especial? Ele vai contribuir com uma determinada alíquota, 1,2 mais 0,1 de SAT, sobre a receita bruta da produção comercializada. Então ele planta batata, ele colhe batata, ele vende as batatas. Do valor dessa comercialização vai incidir essa alíquota de 1,3, 1,2% de contribuição, 0,1% de SAT seguro acidente do trabalho. Ao fazer isso, ele tem direito a receber benefícios de renda mínima. Então, o que aconteceu? Ele deu uma enxadada no pé. E aí, ficou incapacitado? Vai ganhar um auxílio por incapacidade temporária? Vai! Então, de quanto? Salário mínimo. Ele cumpriu o requisito de idade, vai se aposentar, e aí, vai ganhar quanto de benefício? Um salário mínimo. Lembrando que pode acontecer de ele não contribuir e ainda assim ter direito ao benefício, porque a própria Constituição, a legislação previdenciária diz que o segurado especial que não contribuir sobre a sua produção, mas que comprovar o tempo de atividade rurícola ele também faz uso dos benefícios de renda mínima. Então, o exemplo da batata. O segurado planta batata. O que ele colhe? Batata. Só que tem um problema: ele é viciado em batata. E aí, ele come todas as batatas que ele plantou e que ele colheu. Ele faz aí, né, faz purê, faz batata A milanesa, será que dá para fazer isso? Faz batata com um monte de coisa, faz suco de batata. E aí? Como ele não comercializa nada porque ele come toda a sua produção, como é que ele vai contribuir sobre algo que ele não comercializou? Então, neste caso, como ele não comercializou, ele vai computar para fins de carência não a contribuição, mas sim o tempo de atividade rural. Então, ele prova que plantou batata por 15 anos, ele atende os requisitos, por exemplo, para ter uma aposentadoria por, por idade no caso do trabalhador rural, lembrando 60 anos de homem, 55 se mulher. Mas ele quer ter uma renda maior do que um salário mínimo. Então, o que ele pode fazer? Além de contribuir 1,2% sobre a produção comercializada, essa é a sua contribuição obrigatória, ele pode contribuir facultativamente, 20%, sobre um determinado valor que ele vai escolher, uma base que ele vai eleger entre o salário mínimo teto e o teto do regime geral, de modo que, ao fazer essa contribuição facultativa, a renda mensal do seu benefício vai ser proporcional às suas contribuições, vai ser a partir da sua média contributiva. Então, cuidado, porque é um segurado especial que contribui facultativamente. E algumas vezes as questões tentando induzir vocês em erro, mas eu não vou deixar que isso aconteça, vão dizer que ele passa a ser um segurado facultativo. Não, ele não é um segurado facultativo. Ele é um segurado especial que contribui facultativamente, eu poderia até mudar essa nomenclatura, eu vou sugerir aí para o legislador: coloca que contribui adicionalmente, adicionalmente à contribuição sobre a receita comercializada. Ok? Então, temos aqui a fundamentação no artigo 200, parágrafo 2 do Regulamento do Segurado Especial, além da contribuição de que trata o inciso 1 e 2, aquele 1,2 mais 0,1. Poderá contribuir facultativamente. Eu vou sugerir, inclusive, aqui uma emenda constitucional, não precisa, é só um novo decreto para alterar para adicionalmente. Por isso que se fala que ele contribui facultativamente, mas ele não é um segurado facultativo, ele é um segurado especial. Ok? Deixe-me ver aqui se temos alguma dúvida. Uhum. Pegadinha do gaúcho, exatamente. Temos muitas pegadinhas do gaúcho, ok? Então, aqui a pergunta da Carol. Ah, quando ele se aposentar, vai receber o salário mínimo e a cota facultativa que ele contribuir? Não. Nós vamos fazer o cálculo do salário de benefício. Vamos ver a média de todo o período contributivo, encontrar o salário de benefício e aplicar o percentual. Então, não vai ser salário mínimo mais a média, vai ser somente a média. Ok? Então, deixe-me ver aqui a pergunta do Josivan. Acho que entendi, ele tem duas contribuições. Uma obrigatória, sobre produção comercializada, que lhe dá direito ao benefício de renda mínima. Quero ganhar mais do que o salário mínimo, então o que eu faço? Contribuo facultativamente, aí os meus benefícios serão pagos de acordo com a média contributiva. Ok, então temos essa possibilidade aqui. Ok, o uhum. que mais? Aqui a pergunta em relação a... Extrativista mineral, garimpeiro. Garimpeiro, ele é contribuinte individual. Ele também faz uso daquela aposentadoria com idade equiparada ao rural, 60 anos se for homem, 55 se for mulher, mas ele não é segurado especial. ok Então, cuidado aí com o tal do garimpeiro. ok Vamos ver alguma outra pergunta. Segurado segurado individual. Pergunta aqui, a Cristina. Presumo que seja o contribuinte individual. Recebe auxílio em capacidade... Em qualquer caso, sim, o auxílio por incapacidade temporária é um benefício concedido a todas as modalidades de segurados, inclusive o facultativo. Olha que interessante, porque via de regra, essa incapacidade pressupõe incapacidade para o trabalho por mais de 15 dias consecutivos, mas a legislação diz para o trabalho ou atividade habitual. Então, eu sou um estudante, eu tenho 16 anos, estou contribuindo facultativamente. Fiquei incapacitado, não de trabalhar, porque eu não trabalho, mas sim de estudar. Então, como eu estou incapacitado para o desempenho de uma atividade habitual, eu também faço jus a receber, OK? Aqui a pergunta, vamos ver aqui da Jaqueline, professor, o pescador artesanal, mesmo sem contribuir, poderá receber benefício previdenciário da mesma forma, ele pode comprovar o tempo de atividade que ele desenvolve aí de pesca artesanal. Lembrando que artesanal não é com a mão, né, pessoal? É aquele que não utiliza embarcação ou embarcação de pequeno porte. OK? Vamos ver aqui. Tem mais alguma outra dúvida por enquanto? Não, tá tranquilo aqui. Então vamos para mais uma questão. Vamos lá? Então, questão de número 108. Após ser vítima de um acidente do trabalho que lhe acarretou sequelas irreversíveis em sua mão esquerda, Júlio Martins, segurado do regime geral na condição de empregado, fará jus a receber o benefício de auxílio acidente, cuja renda Mensal equivalerá a 50% de sua remuneração. Vamos ver quem assume a relatoria aqui da questão de número 108. Diz o desembargador Vitor Ferreira e indica que o item está errado. Quem mais aqui? Deixe-me ver. Fábio Henrique acompanha a relatoria. Marden José também, Vinícius Soares, deve ser Uruguai, Soares também está errado Felipe Souza também tá, diz que está errado Gabriel da mesma forma porém Amanda Tanaka diz que poderia estar certo seguido por Vicente Paulo que acompanha a divergência mas temos não está crescendo a divergência Alex Godoy diz que está certo Cristina Oliveira também a Alaine também mas creio que por pequena margem de vantagem está prevalecendo o entendimento que o item está errado será então vamos ver o que a banca disse de fato, o item está errado. Por que está errado? Por causa da parte final. 50% de sua remuneração não do salário de benefício. Vamos ver o que dispõe o artigo 86, parágrafo 1o. O auxílio acidente mensal corresponderá a 50%, tá certo? O percentual. Do que vamos botar aqui elementos. Aqui com cores piscantes, salário de benefício. E vai ser devido até a véspera do início de qualquer aposentadoria. Então, qual foi a pegadinha do gaúcho? Foi colocar aqui que é 50% da remuneração. Eu ouvi alguns murmúrios, porque vocês sabem que a câmera reversa permite uma captação de áudio muito boa. Eu vi alguém falando: "É 91%". Não, pessoal. 91% é auxílio por incapacidade temporária, o antigo auxílio doença. Nós estamos falando do auxílio acidente. Este o percentual sempre será de 50%. E 50% do que da remuneração? Não, 50% do salário de benefício. Vamos abordar um pouquinho Desse benefício que tem muitas peculiaridades. A exemplo do salário-família, o auxílio-acidente também, ele não é substitutivo da renda. Por quê? Porque o auxílio-acidente tem natureza indenizatória. Ele é pago na hipótese de uma incapacidade parcial e permanente. Qual o exemplo que eu estou ficando deficiente capilar de tanto falar para vocês nas nossas aulas sobre auxílio-acidente? muito bem pessoal a perda do dedinho na máquina de prensa o segurado perdeu o dedinho e aí então ele tem uma sequela é uma ele vai ter uma incapacidade total para o trabalho não é uma incapacidade parcial foi só o dedinho eu digo só porque não é o meu foi de outra pessoa mas esse dedinho vai voltar não vai voltar então é uma incapacidade parcial e permanente no popular é uma sequela então por isso que ele vai receber esse benefício indenizatório o auxílio acidente pago na quantia de 50% do salário de benefício, e não de sua remuneração como constou. Detalhe, a exemplo do salário família, que também, em virtude do princípio da seletividade, não é pago para o baile todo, é pago para alguns segurados, por exemplo, vimos lá que o contribuinte individual não tem direito a receber salário família. Da mesma forma, isso acontece aqui no auxílio-acidente. O eletricista, ele está fazendo um serviço na sua residência. Não, na sua, não, na dos outros. Ele está fazendo um, um, prestando um serviço na residência dos outros. Está lá pendurado num banquinho, fazendo aí uma manutenção elétrica. O que acontece? Pá! Toma um choque e cai. E aí, nessa queda, ele tem né, uma fratura, enfim, tem uma sequela. Nesse caso, ele vai receber o auxílio acidente, não, porque segurado especial, ou melhor, o contribuinte individual, não faz jus a receber esse benefício de auxílio acidente lá no artigo 18, para o primeiro vai dizer quem recebe esse auxílio acidente. Vai ser o empregado, pode ser o doméstico, pode ser o avulso e pode ser também o um segurado especial. Olha que interessante, o segurado especial está lá, é como diria na minha terra, carpindo ou seja, capinando e sem querer ele se e dá uma enxadada no dedinho e aí perdeu o dedinho e agora ficou com uma sequela. Ele pode receber o auxílio acidente? Pode, porque ele é um segurado especial. Agora se o encanador Está lá fazendo uma manutenção hidráulica e aí esmaga o dedinho, perde o dedinho, ele não ganha, porque se o encanador for contribuinte individual, é uma espécie de beneficiário que não faz uso a receber esse benefício. Então, cuidado que tem especificidades em relação aqui ao auxílio acidente. Lembrando que algumas pessoas confundem né, o conceito: auxílio doença é concedido na hipótese de doença. Auxílio acidente é concedido na hipótese de acidente. O que é isso? É a clássica resposta errada torta na cara, porque o auxílio doença também pode ser concedido na hipótese de um acidente. Ou seja, o trabalhador cai do andaime. É um acidente? É. Ele fica incapacitado temporariamente. Ele vai ganhar o auxílio por incapacidade temporária, antigo auxílio doença. Da mesma forma, o auxílio acidente pode ser um acidente de qualquer natureza, não precisa ser apenas do trabalho. Pode ser um atropelamento, pode ser um acidente doméstico. Também vai gerar direito ao auxílio acidente. E lembrando que auxílio acidente dispensa a carência. Porém, o auxílio por incapacidade temporária, ou antigo auxílio doença, pode exigir 12 contribuições mensais, se for uma doença comum, ou pode dispensar a carência se for um acidente de qualquer natureza, ou uma doença grave, incurável, arrolada em lista ministerial. Lá no artigo 151 da 8213, tem a referência aquelas doenças que vão dispensar a carência. Ok? Então, vamos ver aqui se temos alguma outra pergunta. Aqui a Joyce está ponderando, somente empregado doméstico, abuso e segurado especial é que vão receber. Exatamente. Aqui estão perguntando, uh, Franklin, se teremos questões sobre pensões especiais. Eu confesso que eu não elaborei, mas fiquei sabendo que nos últimos simulados caíram questões sobre pensões e também nessa semana, terça-feira, quando é que foi? Foi terça, foi ontem? Foi. Eu gravei aqui. No nosso treinamento intensivo para o três blocos, nós fui na semana passada, três blocos somente sobre pensões especiais. Então dá uma olhada você que é assinante lá no Sebrask, na Prática, treinamento intensivo, tem lá questões sobre N128, onde eu abordei três blocos com questões inéditas sobre pensões, benefícios especiais. Tá bom? Vamos ver se temos mais alguma outra dúvida. Deixa eu ver aqui. Ah, o Rogério fala: termina com a morte. Ou então com a aposentadoria. Ok? Então, muito importante. Por quê? Porque antes de 97 era possível cumular, receber ao mesmo tempo um auxílio acidente. A pessoa perdeu o dedinho e aí né, fez os pontos lá, perdeu o dedinho, tudo bem, cicatrizou e voltou a trabalhar. Volta a trabalhar, ganha salário, mais o auxílio acidente, porque é um benefício indenizatório e não substitutivo da renda. Continua trabalhando e contribuindo, se aposenta. Antes de 97, o que acontecia? Ganhava auxílio acidente mais aposentadoria, os dois ao mesmo tempo. Porém, após 97 não pode mais acumular, de modo que o benefício de auxílio acidente vai ser concedido até a véspera de uma aposentadoria. Aposentou, acabou o auxílio acidente, recebe somente a aposentadoria. Essa é a notícia ruim para o trabalhador. A notícia é boa, não se preocupe, aquilo que você recebeu de auxílio acidente vai ser considerado no cálculo da renda mensal da sua aposentadoria. E uma grande novidade introduzida recentemente sobre esse benefício de auxílio acidente, ele foi incluído no pente fino do INSS. Então é possível aí chamar periodicamente esse segurado para submeter uma nova perícia e verificar se ele ainda persiste com essa sequela. Como assim, professor? Quer dizer então que se ele perder o dedo, quer dizer que o dedo vai crescer? Não, não vai crescer. Nesse caso, claro que não teria condições de voltar a, a superar essa sequela, menos faça um implante, enfim. Mas se for outro tipo de sequela, que gerou uma imobilidade, daí depois a pessoa foi submetida a um procedimento médico, foi agraciada com um milagre e superou essa sequela, então o pente fino iria verificar que não existe mais a sequela e iria acarretar a extinção do benefício. Ok? Então já estamos chegando a quase duas mil pessoas. 900 pessoas e a minha dúvida para o El é saber como estamos de like, pessoal. Preciso que vocês me deem aí o um feedback, porque recebi aqui alguns WhatsApp, eu vi que era do Big Fone, eu nem atendi, nem li aqui o WhatsApp, que deve ser, professor. Vamos acabar logo, que está tendo pouca interação. O pessoal não está gostando, não está dando like. Então, dependo de vocês para que a gente possa continuar resolvendo muitas questões. Ok? Então, vamos para mais uma. Deixa eu ver mais alguma coisa aqui. Contribuinte individual, a pergunta da Sheila. Tem auxílio em capacidade temporária? Sim, e não auxílio acidente. Exatamente. Eletricista, encanador. Vamos pensar aqui: tem algum advogado assistindo a aula? Olha aí a categoria dos nobres causíticos se faz presente. Muito bem. Então, na hipótese aí de sofrer, não nossa, sofrer, não vocês, outra pessoa, sofrer aí uma sequela, né? se é contribuinte individual, não vai receber. Ok? Então, mais alguma outra dúvida? Tranquilo, vamos lá então! Vamos evoluir agora para a questão de número 109, que vai dizer o que? Por expressa determinação legal, o benefício de auxílio-reclusão será devido nas mesmas condições da pensão por morte, inclusive quanto ao critério de cálculo de sua renda mensal. Dessa forma, na hipótese de um segurado for preso e tiver como dependentes sua esposa e um filho, a renda mensal será de 70% do seu benefício limitado ao teto do regime geral de previdência social. Vamos lá, só respondendo aqui o Ricardo Lemos, quem recebe o auxiliante pode sim continuar na mesma função, porque não é substitutivo da renda, é indenizatório, ok? Então, agora sim, pulamos para a questão de número 109. Vejo que desembargador Vitor Ferreira indica que o item estaria errado. Todavia, desembargador Fábio Henrique abre a divergência, dizendo que poderia estar certo. O que mais temos aqui? Marden José diz que está errado, Daniela Ferreira também. Quem mais aqui? Diego Gomes diz que está errado. Também um Rony. Lucas Fabiana, Felipe. deixe me ver se alguém mais vai acompanhar a divergência. Por enquanto está afirmada aqui uma maioria. Majoritária, será que tem esse superlativo aqui dizendo que o item está errado? Vamos ver o que a banca disse. A banca disse que, vamos ver, não é para mim que vocês têm que olhar, pessoal, é para comprar tela. Eu, eu apertei errado aqui. Ó. A banca disse que está errado. E por que, que está errado? Porque a renda mensal de um auxílio-reclusão não vai observar os mesmos critérios aqui do cálculo da pensão por morte, porque a reforma facilitou a nossa vida, que não gostamos de matemática, por isso que estudamos direito ou outras matérias aí que não demandam conhecimentos de exatas, então vai dizer que até que lei venha a disciplinar o auxílio reclusão de que trata o inciso 4 do 201? O cálculo vai ser realizado na forma aplicável à pensão, ok. Porém, o que, que tem na parte final aqui desse dispositivo? Vamos colocar cores piscantes. Vai colocar não podendo exceder o valor de um salário mínimo. Então, auxílio-reclusão, atualmente, ele é fixado, a renda mensal, no valor de um salário mínimo e não aquele percentual. que eu passei adiante. E não de acordo com o critério aplicado para a pensão por morte. Cuidado, porque os outros critérios, tempo de duração de benefício, por exemplo, vai observar o mesmo critério lá da pensão por morte. Então, se é um relacionamento mais recente, vamos levar em consideração a idade da viúva. Se é um filho ao atingir 21 anos de idade, aquela coisa toda. Porém, temos aqui que a renda mensal do benefício de auxílio-reclusão está limitada a um salário mínimo. Então qual a conclusão que nós chegamos? O benefício substitutivo da renda, ele não pode ser menor que o salário mínimo. A Constituição, lá no artigo 201, assim, o determina. Então não pode ser abaixo do salário mínimo. Vem a reforma e diz, auxílio reclusão, você não pode ser acima do salário mínimo. Então qual é a conclusão? Não pode ser menor, não pode ser maior, é igual a um salário mínimo. Então, essa é uma das grandes novidades introduzidas aqui pela reforma previdenciária. A renda mensal do auxílio reclusão vai ser de um salário mínimo. E esse é outro benefício que Mãe Diná pediu para eu compartilhar a vocês, que vai cair, que vai despencar questões, porque ele integra a pirâmide de Fernandes. Porque nós temos várias alterações normativas ocorridas especialmente após a mini-reforma da Previdência, a Lei 13.846, de 2019, que passou, por exemplo, a exigir carência previdenciária, 24 contribuições mensais. Então, se o segurado que for preso quiser deixar um auxílio reclusão para os seus dependentes, ele tem que ter contribuído 24 contribuições mensais. Outra mudança importante, restringiu a espécie de regime prisional que vai dar direito a esse benefício. Porque antes de 2019, antes da mini reforma, o semi-aberto, no caso, aí também dava direito. A receber. Então, tanto o fechado quanto o semiaberto dava direito a receber. Vem a reforma e diz o quê? Nada disso. A partir de agora, apenas regime fechado é que vai dar direito a receber o auxílio reclusão. Então, tem que ser um segurado, tem que ter contribuído 24 meses, 24 contribuições mensais, e tem que ser preso em regime fechado. Se for para o semiaberto, ele progrediu no cumprimento da pena, então os dependentes não fazem jus a receber o auxílio reclusão no valor de um salário mínimo. E detalhe, vai ter que ser um segurado de baixa renda, assim como acontece em relação ao salário família, para que os dependentes de um segurado que é preso em regime fechado tenham direito a receber o auxílio de reclusão, esse segurado tem que estar enquadrado no conceito de baixa renda. Mais uma vez, princípio da seletividade sendo aplicado aqui. Então, muita atenção... Em relação a esse benefício, porque ele foi objeto de mudanças normativas recentes, certamente ele vai levar em consideração isso e o examinador vai querer saber se vocês estão atentos sobre essas novidades, ok? Vamos ver se temos alguma dúvida. Somente fechado, pessoal. E aqui a Lívia diz: se ele fugir, ou seja, ele evadiu, não é que ele evadiu, ele evadiu, ele vazou, ele fugiu aqui do sistema prisional. Aí suspende o pagamento. Por quanto tempo? Por 12 meses, que é o tempo que ele mantém a condição de segurado após sair da prisão. Ele ficou foragido mais do que 12 meses, ele perde a condição de segurado. E aí, quando ele for recapturado, os dependentes não fazem jus a receber o auxílio reclusão. Ok? Aham, uhum. segurado de qualquer modalidade, pergunta aqui exatamente o Marcelo. Um outro detalhe importante aqui que eu vi, o Citro falou do. Da renda mensal, da média, eu já vou falar sobre isso, mas eu lembrei agora de uma peculiaridade: o regime fechado. Nós sabemos que muitas vezes um jovem, aí menor de 18, pode cometer um crime, um crime não, um ato infracional, vamos ser precisos na linguagem, e consequentemente ser colocado numa medida socioeducativa. Então, Um adolescente de 17 anos matou outra pessoa. Ele não praticou o crime de homicídio, ele pratica um ato infracional, aquela coisa toda, e aí ele vai ser colocado em uma medida socioeducativa. Então, nesse caso, o cumprimento dessa medida socioeducativa, né, num caráter, entre aspas, fechado, não pode sair, também se equipara a uma prisão em regime fechado e ele poderia ensejar o direito a eventual dependente receber o auxílio reclusão. Outra coisa, segurado. Ele, baixa a renda, tem 24 contribuições, praticou um crime, foi preso em regime fechado. Chegou lá na prisão, ele não pôde permanecer. Por quê? Porque ele tem uma condição de saúde delicada e, consequentemente, a estrutura prisional não tem as condições para mantê-lo lá. Aí o que, que se faz? Coloca ele em prisão domiciliar. Aí ele vai para casa. Ele tem direito a receber o auxílio de reclusão? Ou ele não? Os dependentes têm direito, de acordo com a instrução normativa 128, sim porque apesar de ele estar em casa no sistema, né, cumprindo aí o regime domiciliar, o regime prisional é fechado. Também se derem para ele né, aquela coleira, quer dizer, tornozeleira eletrônica, se o regime prisional que consta lá na ordem que determina a prisão for o fechado, vai ter direito também, ok? Então, atentas a essas peculiaridades introduzidas pela IE. Aqui o Citre fez uma pergunta, uma ponderação bem interessante que diz respeito à questão da renda mensal para fins de enquadramento à baixa renda. Por quê? Qual que era a polêmica antes de 2019? Se o segurado foi preso quando estava trabalhando, era tranquilo. Era só ver qual que era o seu último salário de contribuição. Ah, ganhou o teto do regime geral, praticou um crime e foi preso em regime fechado. Bom, como a sua renda é maior do que o limite de baixa renda, você ganha o teto, os seus dependentes não vão receber. Ah, é um segurado que ganha R$ 1.300, um pouquinho acima do salário mínimo, mas dentro da faixa de baixa renda. Então, se ele for preso de fechado daria direito a receber o auxílio reclusão para os seus dependentes. Mas o que acontecia? O segurado foi demitido ou pediu demissão, ele está desempregado. Porém, nós sabemos que mesmo o desempregado por 12 meses após a extinção do seu vínculo empregatício, ele mantém a condição de segurado por causa do período de graça. E aí passaram-se seis meses desempregado, ele pratica um crime e é preso em regime fechado. E aí a dúvida, qual é a renda a ser considerada para fins de enquadramento de segurado de baixa renda? O que, que o INSS entendia? O INSS entendia, vamos analisar o último salário de contribuição. Se o último salário de contribuição dele for superior ao limite de baixa renda, ele não vai gerar direito aos seus dependentes receberem o auxílio de reclusão. Porém, os dependentes reclamavam, diziam assim, como assim, INSS? Você está dizendo que o meu papai não é baixa renda porque analisou uma condição financeira de seis meses? Eu quero saber hoje, quando ele praticou o crime, ocorrido o um fato gerador, qual é a renda dele? Ele está desempregado, a renda dele é zero. E aí a jurisprudência, especialmente o STJ, passou a reconhecer isso: na hipótese de segurado praticar um crime na condição de desempregado, mas ainda na qualidade de segurado ele seria considerado um baixa renda, por mais que a última contribuição, a última, o último salário de contribuição, fosse superior ao limite de baixa renda. Para acabar com essa polêmica, a Mini reforma a lei 3846 e diz o seguinte: nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Vamos considerar uma média ocorrido o fato gerador, vamos pegar a média dos últimos 12, salário de contribuição, e aí nós vamos verificar se ele se enquadra ou não, como dizia Caetano Veloso, no conceito de baixa renda para fins de conceder o auxílio reclusão para os seus dependentes, ok? Então, alguma outra dúvida? Deixe-me ver aqui. Uhum. Pá, pá, pá. Ah, aqui a pergunta do Guilherme, falar um pouco do requerimento dos menores de 16 anos, para receber a contar do fato gerador, que é aplicado para fins de pensão por morte. Então, nós sabemos que, em regra, o dependente, se quer receber o benefício de pensão por morte a contar do óbito do segurado, o dependente comum tem que pedir até 90 dias a contar do óbito. Aí vem a mini reforma e acrescentou: se for um filho menor de 16 anos, pode pedir até 180 dias, até seis meses que retroage. Esse mesmo critério se aplica para a pensão por morte, consequentemente reflete no auxílio reclusão, OK? Então, cuidado se tiver aí um filho menor de 16 anos, ele tem 180 dias para pedir o benefício retroagindo o pagamento a contar do fato gerador. É outro dependente, é esposa, é pai, é irmão, é filho maior de 16 anos. Aí o prazo é de 90 dias, OK? Tranquilo, pessoal, já superamos duas mil pessoas assistindo. Quero saber como estamos de like, pessoal, porque está chegando o WhatsApp aqui da produção e presumo que seja o Big Fone eu não. Vou atender, eu vou deixar de lado aqui, porque vai que eles mandam acabar a aula. Não quero, não quero, de jeito nenhum. Né? Vamos ficar aqui. Então, para isso, eu preciso da sua contribuição e aproveitem que ainda não é Pix, por enquanto é só like. Ok? Vamos para mais uma questão de número 110, que vai dizer o quê? Durante os períodos de afastamento ou de inatividade, o segurado poderá contribuir facultativamente, desde que não receba remuneração nesses períodos e não exerça outra atividade que o vincule ao regime geral ou a regime próprio de previdência social. O que vocês me dizem acerca dessa questão de número 110? Pronto, podemos verificar aqui, vejo que diz o embargador Vitor Ferreira, abre a relatoria indicando que o item está certo, seguido por desembargador Vinícius, também Fábio Henrique, da mesma forma, quem mais aqui? Pietro também, Maden José, Caix Santos também diz que está certo, Vicente, André, Felipe Souza. Pelo que vejo, Marco Aurélio de Mello não está presente na sessão porque não abriu a divergência. Então, vamos ter aqui a primeira unanimidade da nossa reta final. Será? Vamos ver aqui o que a banca disse. Muito bem, o item está certo. E por que ele está certo? Por causa de uma novidade normativa introduzida no regulamento da Previdência, por força do nosso amigo decreto 10.410, que passou a incluir o parágrafo 5 do artigo 11 do RPS, do Regulamento da Previdência Social. Passou a dizer que o segurado poderá contribuir facultativamente. Durante os períodos de afastamento ou de inatividade, desde que não pode estar recebendo remuneração nesse período e também não pode estar exercendo outra atividade que o vincule, quer seja ao regime geral, quer seja ao regime próprio de previdência social. Ou seja, é a hipótese de um segurado obrigatório. Por que ele é obrigatório? Porque ele exerce uma atividade remunerada mas num determinado período, dois, três meses, seis meses, ele não exerce essa atividade. então ele não tem como contribuir porque ele não está recebendo remuneração pelo desempenho da sua atividade. mas mesmo assim, ele quer computar com esse período para fins previdenciários. Então o que ele faz ele contribui facultativamente. Então notem, ele não passa a ser um segurado facultativo, da mesma forma que nós vimos questões atrás, o segurado especial que contribui sobre a produção ganha benefício de renda mínima. Mas ele pode contribuir facultativamente e, consequentemente, ter uma renda maior. Mas ele não passa a ser um segurado facultativo, ele é um segurado especial que contribui facultativamente. Da mesma forma aqui, nós temos um segurado obrigatório, que no período que não exerce a sua atividade, está aqui afastado, está inativo no desempenho da sua atividade, não está recebendo remuneração e não está vinculado a outro regime geral ou próprio, consequentemente, ele pode contribuir facultativamente. Vamos pensar num exemplo. Então, vamos pensar o um exemplo de um advogado. O advogado, ele é um contribuinte individual. Aí, ele trabalhou muito de janeiro até setembro e ganhou muito dinheiro. Aí, o que ele pensa? Vou relaxar um pouco, vou tirar umas férias, vou conhecer as Ilhas Caimã. E vai lá para tal das ilhas Caimã e vai ficar três meses. Vai ficar outubro, novembro e dezembro. Ele vai ficar trabalhando? Claro que não. Ele vai deixar celular, vai deixar notebook, vai deixar tudo aqui e vai lá tomar caipirinha. Então vai ficar três meses sem trabalhar, gastando aquilo que ele ganhou nos nove primeiros meses do mês. Mas o que vai acontecer? O fato dele não estar trabalhando nesses três meses e não contribuindo não vai computar para fins previdenciários. Então essa seria uma hipótese de um segurado obrigatório. Contribuinte individual, que num determinado período não está exercendo a sua atividade, eu vou continuar contribuindo facultativamente para que esse período, esses três meses, computem para fins de tempo de contribuição, de carência, tenha reflexos previdenciários. Então, aqui, mais uma novidade introduzida com o novo regulamento da Previdência Social. E notem que eu estou cobrando aqui, basicamente, questões que integram a nossa famosa pirâmide de Fernandes. Ok? Deixe-me ver se temos dúvida acerca dessa temática. Aqui o Neto pergunta qual a próxima aula desse projeto reta final para hoje. A produção vai informar rapidinho, mas se você perguntar qual que é a nossa próxima aula, eu lhe respondo, a nossa próxima aula vai ser hoje às 20 horas, treinamento intensivo. Então vamos continuar resolvendo muitas questões dos últimos simulados do GRAM para que vocês possam ir se familiarizando... Como essa temática vai ser objeto de cobrança. Se quiserem saber qual é a aula seguinte, já digo para vocês: vai ser amanhã, quinta-feira, Previdês, a partir das 19h30. Nós vamos ter aí mais um episódio do Previdês, análise conjunta de língua portuguesa com duas disciplinas mais cobradas no concurso do INSS, amanhã, quinta-feira, a partir das 19h30. E depois teremos aula sim, sexta-feira. Vocês têm um compromisso com a gente, teremos o aula. Já se inscreveram aí, já garantiram a sua participação na nossa aula. Creio que deva começar por volta das 10 horas da noite. E eu estarei com vocês a partir da meia-noite. Ou seja, a nossa aula começa no sábado. Já começa à meia-noite. Para quê? Porque eu quero ter certeza que vocês vão ficar até o final. E lembrando que câmera reversa tem bafômetro. Portanto, nada de cestor nada de queimar largada, porque se a câmera reversa ela identificar aí né, a existência de. Um percentual pequeno de álcool no seu hálito, ela vai excluir você, vai tirar você da nossa aula. Então, porque temos aqui também bafômetro na câmera reversa, se eu não posso beber antes da aula, vocês também não vão poder beber. Depois da nossa aula, lá por volta de uma, duas, três da manhã, não sei. Aí a gente abre os trabalhos etílicos do final de semana. Ok, pessoal? Combinado? Só um pouquinho, pessoal? Tá ligando aqui o Big Fone, como é que é? Alô? É ele? Sim. Mas já? Não, eu tinha ainda mais que umas 120 questões para resolver. Sério? Ah, tem que dar espaço para outro professor. Ah, tá bom. Então, desculpa, então. Não, desculpa, eu não sabia que eu tinha que ser agora. Tá bom, então obrigado. Pessoal, Big Fone acaba de me informar aqui que vou ter que me despedir de vocês. Infelizmente, eu estava tão contente de poder ficar até as 19 horas de hoje, mas tem que dar espaço para os outros, né, pessoal? Então, agradeço a companhia virtual de todos vocês e aguardo a companhia de todos, logo mais, às 20 horas, treinamento intensivo. Grande abraço a todos, fiquem com Deus e até logo mais!